Bom dia, galera, aqui é o Cristiano da Gêmeos Reparo Automotivo. Chegamos aqui com um Ford Ka 3 cilindros e ele está fazendo barulho. Olha, está fazendo aí um ruído na parte das correias, e a nossa desconfiança seria esse alternador, ou a polia do alternador. Por que nós estamos com essa desconfiança? Porque ao escutar o barulho, ele está vindo justamente dessa parte. Então a gente fez aqui um teste rápido e preciso, que seria medir a voltagem da bateria. Conforme ele faz esse barulho, a voltagem da bateria ela tem uma alteração, ela cai a voltagem da bateria. Repare que agora está normal e a bateria está carregando normalmente, entre 14.4 e 14.5. Olha, vejam que o barulho, quando faz o barulho, a voltagem do alternador cai. Isso indica que a polia ela pode estar trancando, ela pode começar a estar fazendo, já está começando a ficar ruim. Então vamos substituir a peça e depois voltamos com o vídeo com o defeito solucionado para a gente mostrar para vocês. Tamo junto.